Eu vou jogar real para vocês. Agora estão querendo encontrar tretas do Davi para poder tentar equilibrar a situação do Matheus. Só que uma coisa não tem nada a ver com a outra. É uma espécie de cortina de fumaça que querem criar para os erros muito mais sérios e graves envolvendo o Matheus na utilização das cotas para entrar na universidade. Não adianta, gente, defender um e depois ir lá e atacar o outro. Tem erro nos dois lados. E sempre vai ter... Só que em proporções e situações... Muito diferentes... Não dá para comparar... É desproporcional... Colocam mais peso... Nos cem reais... Que a moça publicou hoje... Falando que recebeu pelo trabalho voluntário... Ao cuidar das redes sociais do Davi... Do que... O Matheus entrar na universidade... Usando cotas... Sendo uma pessoa branca... Isso, na minha opinião... É afrontar a inteligência alheia, inclusive a minha. Não adianta, meus amores, falar que eu estou vendo coisa onde não tem. Os ataques que eu estou lendo contra o Davi são muito mais pesados e sempre mais sérios do que os que eu vejo contra o Mateus. Em situações desproporcionais, muito diferentes. É aquilo: a cor da pele, ela dita muito. O Brasil continua sendo um país de hipócritas e de canalhas. E essa é a verdade. É absurdo o que eu vi hoje nas redes sociais. As pessoas acabando com o Davi por causa dos 100 reais e já esquecendo a história envolvendo o Matheus. Qual que é a sua opinião sobre esse caso, hein? Comenta aqui, compartilha esse vídeo, porque eu quero saber.